Olá, grupo 4, tudo bom com vocês? Nós estamos aqui para mais algumas atividades. Isso mesmo. Olha só, Tia Márcia está trabalhando com a folha. Está certo? Tia Márcia está colocando na plataforma em anexo, para a mamãe poder imprimir, para você estar fazendo essa atividade. Essa atividade aqui fala da alimentação saudável. Lembra que nós trabalhamos? Agora nós vamos estar trabalhando com ela no caderno. Está certo? Olha só. Circule só os mais saudáveis. Então nós temos aqui, ó, feijão, maçã, uva, banana, ovos, milho, alface, carne. Olha só, bolinhos de padaria, bolo, sorvete, doce, beterraba, cenoura e um bolo. O que é saudável aqui, gente? O que for saudável você vai estar circulando. Está certo? Pinta para ficar bem bonito. Tia Márcia quer ver bem bonito, ó. Esse bolo pode ficar bem colorido. Está certo? A cenoura, ó, pinta toda a cenourinha. Aqui você pinta de verdinho para ficar bonito. E olha só, nesse dia aqui, que é na sexta-feira, a tia Márcia está fazendo aqui na sala de aula, na escola, uma salada de fruta, com todos os protocolos de higiene. Está certo? Você pode estar pedindo à mamãe para fazer uma salada de fruta bem gostosa para vocês estarem comendo. Está certo? Ó, vocês vão estar em casa, mas vocês podem participar também. Está certo? Então faz uma salada de fruta caprichada para vocês estarem comendo. Está certo? Ó, um beijo para vocês. Até a próxima aula. Tchau!